Olá, crianças, tudo bem? Hoje vou mostrar para vocês o som de 3 letras para vocês treinarem, tá bom? Essa aqui é a letra M e ela faz esse som. Eu vou botar 3 dedinhos aqui, ó, para fechar a boca, selar a boca, olha. Mala, mola, Essa aqui, o nome dela é letra S e ela faz assim com o som. Sapo, sala. Essa aqui, o nome dela é letra P e ela faz assim com o som. P, p, p. Agora é a vez de vocês. Vão treinar as letras fazer o treinamento dessas letras, tá bom? Um beijo no coração de vocês e bom treino!